glória a Deus. Bom dia, igreja, bom dia. Muito bom dia, Brasil, e a paz do Senhor Jesus. São 10h20 agora, em São Paulo. Estamos ao vivo. A paz do Senhor a todos. Rapaz, que é isso? Parabéns pra você. Meu Deus! Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Amém. Você que não sabe é que eu estou fazendo 33 anos que prego a palavra de Deus. Estou completando 33 anos que prego a palavra. E 50 de vida. Meio século. Bom dia, Brasil e a paz. Deixa eu começar de novo que me interromperam cantando parabéns. Parece que está vindo homenagem da África também aqui, ó. Ei, África! Glória a Deus. Olha a África aí em peso. Um beijo para a África, Angola, Moçambique. Bom dia, telespectadores do canal 21 da Rede TV. Estamos ao vivo pela Rede TV também agora, para todo o Brasil. Quem nunca veio aqui, levanta a mão. Era aí. É da onde é essa? É Angola, né? Você sabe, quem sabe essa mulher? A Raquel sabe. A Juliana não sabe essa, né, filha? A Raquel sabe essa aí. Peraí. Calma. Daqui a pouquinho. Silêncio, angolanos. Daqui a pouquinho. Isso, silêncio. Eu tô com medo de chegar aí. Ela que mostra o que tem lá pra dar na minha cabeça, ó. Ô, câmera, rapaz. Arrebenta, meu. Vai. Arrebenta. Mostra o bambu lá, rapaz. Olha lá, ó. Isso, é o cajado lá. Por que tem uns cajados? Tem um torto e outro. É só uma cobra. Olha, eu já li a faixa. Quem tá atrás de vocês vai empenar com vocês, cigano. Vai empenar. Eita! Faz silêncio, nós estamos na Rede TV agora também, faz silêncio. Silêncio. Quem pega a Rede TV na sua casa, quem pega? Então, nós estamos agora de 10h15 até 15 para 1. E logo mais, eu e a Bispa vamos estar em Marabá, no Pará, às 18 horas. Quem assiste esse programa pela antena parabólica? Levanta a mão. Parabólica. Quem comprou parabólica só por causa dessa obra? Porque aí eles eram para ajudar a gente, né? É. Ah, lá é 18, aqui é 17? Não é o contrário, não, orelhinha? É o contrário. Lá é 18, aqui é 19. Ô, Chico, logo você, Chico. Que é um camarada tão inteligente. Ah, você está confuso o horário, né? É o contrário, vai. Quando o povo ligar a televisão e ver que eu já saí do ar, vai empenar com o Chico, sabia, né? É 18 lá, 19 aqui. 19 você vai ligar, vai estar ao vivo, milagre para todo lado. Eu queria que você ligasse para cá agora, você que está me assistindo. Dá para abrir a grua aí, irmão, para mostrar como é que tá vazia a igreja? Mostra como é que tá vazio. Isso, mostra aí. Abre, tem grua não, ô Severino? Ô Severino, por que você perdeu as forças e depois cortou aqueles cachos seus, hein? Você não era assim não, você mostrava um negócio legal aqui. Você é porém do Sansão, é? Você foi raspar a cabeça e perdeu as forças, não tá aguentando segurar mais esse negócio. Abre lá, mostra lá, abre lá, ó. Isso, abre a grua. Você que acompanha pela Rede TV, pelo canal 21 e outras emissoras nossas, né? Quitada, ninguém pode tirar. Lá no Espírito Santo, por exemplo, lá em Rondônia, né?
E assim vai. Então, você está vendo isso aí, ó, como é que está a igreja, desse jeito. Ó. Santa Amaro estava a mesma coisa. Quem acompanhou Santa Amaro? Vocês vão ver logo. Hoje aquela mulher, a mãe daquele bebezinho de 2 anos e 7 meses, na época, agora 3 anos, foi lá me abraçar com o bebê cantou lá. Cantou. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe, caminha, tu, quem viu isso aí, quem viu? Meu Deus, maravilhoso. Bebezinho tá lindo, limpinho. Quem viu na televisão, quem viu? Gente, pode tirar programa, pode perseguir, mas ofuscar a glória de Deus aqui ninguém consegue. Presta atenção no que vai ser agora, Brasil, presta atenção. Abra a Bíblia aí, filho. Isaías 42, versículo 8. Escuta isso, Brasil. Trouxeram um cavalo para mim, é um cavalo bonito. Esse é vivo, não? É bonitão esse cavalo, hein? Você acha que existe cavalo desse jeito, assim, bonitão assim? Existe, eu já vi. Não o cavalo do Valdemiro. O cavalo do Valdemiro está cansado de roubar, entendeu? É um pangaré, né? Agora, mostra lá, filho. Escuta isso aí, gente, ó. Isaías 42, 8. É 8 mesmo? Eu sou o Senhor. Quem é o Senhor? Este é o meu nome, ele disse. A minha glória, pois, não a darei a outrem, nem a minha honra às imagens de escultura. A minha glória, olha só, não a darei a outra, nem a minha honra às imagens de escultura. O que ele quer dizer com isso? Ele quer dizer que ele não admite que alguém assuma a autoria de um milagre, porque ninguém pode fazer, só ele. É glória e exclusividade dele. Ele está dizendo, eu não admito que assuma a autoria de um milagre, e também não admito que alguém diga que os meus milagres são de mentira. Nem por carta, nem imprensa, nem ninguém. Por isso mesmo essa multidão está aqui contra a vontade do inferno, dos demônios e dos seus comandados. Por isso que essa multidão está aqui. Ele está dizendo, eu não admito que alguém assuma a autoria dos meus milagres e nem que alguém venha dizer, insinuar, que é mentira. Veja bem, olha a multidão que está aqui, 40 mil pessoas, e se eu abrisse aqui para ouvi-las, eu ficaria vários dias ou meses, porque tem gente na fila há muito tempo para contar o milagre e não conseguiu até hoje. E o que eu vou fazer aqui agora, às 10h29, é um desafio. Eu vou fazer um desafio. Tem gente da imprensa aqui dentro filmando. Infelizmente não vai mostrar. Só, na verdade, vem filmar e rastrear de noite para ver se acontece alguma desgraça para poder falar lá. Aí como só vê milagre, aí não mostra também. Vai guardando lá as fitas, né? Alguns até apagam. Mas nós estamos ao vivo, aqui no meio dessas 40 mil pessoas tem juízes, delegados, médicos, advogados, empresários, operários, pessoas simples, pessoas mais cultas, menos cultas como eu. Eu sou da classe dos menos favorecidos. É. Eu tenho alegria em dizer isso porque, sem nenhum recurso próprio, Deus me apanhou lá e me colocou onde colocou.
Presta atenção. Aqui tem artista, ó, tem cantores, cantores famosos, dupla sertaneja ali. Ô, irmão, vamos trabalhar, né, orelhinha? Você manda o sindicato vir atrás de mim. Mostra lá. Alô. Então, presta atenção no que eu vou mostrar agora, Brasil. Estamos ao vivo no culto das 10. Começou às 10h15 para você poder acompanhar também pela Rede TV. E eu vou mostrar agora algo para você. Na verdade, eu vou profetizar. É. Se nada acontecer, denuncie o apóstolo e diga: ele é um mentiroso, é um falso profeta, um enganador, um charlatão. Mas se acontecer, diga: ele é um homem, ele não é nada, mas o Deus dele é Senhor. É. Não me dê glória, mas dê glória a Deus pelo que você vai ver aqui agora. Eu vou fazer um desafio. Se os que me perseguem, eles têm a unção e a permissão de Deus para isso, nada vai acontecer. Mas se eu fui ungido de Deus para abençoar vocês, eu vou pedir silêncio para você ver que eu não faço absolutamente nada. Põe uma cadeira aqui, por favor, bispo. Uma cadeira. Você quer ver uma coisa? Não diga lá fora: o Valdemir, o apóstolo, fez isso na minha vida. Você conhece a minha história. Você sabe que na minha vida tinha dia que era só fubá e água mesmo. Quem sabe disso? É. Silêncio, por favor. Então, veja como Deus trabalha nessa obra, nessa igreja, nesse ministério. Quem veio hoje se arrastando com dores nos ossos, no corpo? Quem sente dores no corpo inteiro, senhora? Fibromialgia, é? Até reumatismo, é? Quem tem tumores, nódulos, tem dificuldade para enxergar ou não enxerga nada? Presta atenção, você que está me assistindo em algum lugar, em alguma televisão ou pela internet. Se os meus perseguidores são ungidos para abençoar vocês, não vai acontecer nada aqui. Mas se sou eu ungido para te abençoar, você vai ver. Até porque Deus não unge ninguém para perseguir, só unge para abençoar. É. Isso não é coisa de homem de Deus, perseguir os outros, não. E o povo sabe disso, todo mundo sabe. Católico sabe, muçulmano sabe, judeu sabe, evangélico sabe, todo mundo sabe. Homem de Deus não é ungido. Deus não faz ninguém crescer para pisar nos outros, faz crescer para levar os outros juntos para o crescimento. Deus nunca vai fazer você crescer para achatar a vida dos outros. Ele vai fazer você crescer para você levar uma multidão para o crescimento com você. É desse jeito. Então presta atenção. Faz silêncio. Jesus, o que está acontecendo? Microfone ligado? Quem está fazendo isso aí? Jesus, quem é o pastor que está fazendo isso? Tem um microfone em algum lugar. Faz silêncio, por favor. Toma o microfone ali, meu filho, por favor. Tira ali, tira de quem está aí. Tem um microfone falando em algum lugar, bicho. Cadê o bicho, Jorge? Você está ouvindo isso aí ou não? Então tira. Você não está ouvindo uma coisa na caixa de som aqui, não? Está ruim de ouvido, hein? Eu estou ouvindo. Então parou agora, mas eu ouvi. Então presta atenção aqui. É. É a primeira vez? Quem está pela primeira vez aqui? Mostra quem está pela primeira vez, vai. Isso, mostra. Vai abrindo a câmera. Primeira vez, levanta a mão, vai. Vai, é sempre assim, ó. Vai, vai, vai. Tem muita igreja que gostaria de ter esse número de membros. Agora você vai fazer o silêncio e vai fechar os olhos. Se o Valdemiro fizesse algum milagre, o Valdemiro ia ter que tocar em todos vocês. Mas o Valdemiro não vai tocar em ninguém.
E ninguém vai ouvir a voz do Valdemiro enquanto Deus estiver curando e libertando. Fique atento aos bispos, pastores, que nem demônio vai resistir, nem câncer, nem cegueira, nem paralisia, nem dores no corpo, nem tumores, nódulos. O mal não vai resistir. No silêncio Deus vai trabalhar. Eu vou sentar aqui, ó. Agora feche os seus olhos e faz silêncio, por favor. Agora abre os olhos e veja o que não via, o que não andava, levanta e anda. O que tinha o tumor, o nódulo, procure agora. Faz o teste agora e veja que Valdemiro não cura, mas o Deus do Valdemiro cura. Faz o teste, procura suas dores agora e se apresenta. Dê um passo à frente e se apresenta. Se apresenta você que acaba de receber um milagre. Você que acaba de receber, procura o tumor, o nódulo, as dores no corpo, procura aí. Procura aí, faz o teste aí agora. Você que tinha a mão atrofiada, faz o teste aí agora. Os nervos. Fala, filhinha. Agora? Agora. Meu Deus. Estava doendo. Qual o seu nome, filhinha? Luzia. Gente, dá uma olhada pra essa mulher, veja como é que ela tá impactada, ó. Vem cá, filhinha, vem aqui, traga ela aqui, pastor. Presta atenção, Brasil. Presta atenção. A senhora tem quantos anos? 72. Escuta isso aqui, ó. Baixa um pouquinho o teclado, que tá mais alto que a voz. Quantos anos a senhora tem? 72. 72 anos. A senhora mora onde? Em Santana de Parnaíba. Santana de Parnaíba. Tá, tio Nodo. Do família. Tio Nodo? Um nodo aqui. Doía muito? Doendo muito. Tava doendo muito. Agora tá apertando, não sente mais. Sempre mais, não. Não acha mais? Não. Nunca mais vai achar. Em nome de Jesus. Diga, glória a Deus. Valeu a pena ter vindo? Valeu. Dá um abraço. Eu não orei, mas o Deus da Bíblia está nesse lugar. Presta atenção no que você vai ver aqui agora. Presta atenção. Presta atenção, Brasil. E o mundo. Essa mulher de 73 anos acabou de dar o depoimento chorando. Você que de repente já ouviu dizer, será que é milagre? Hoje eu disse lá da confusão do Satanás. Um dia desse o diabo dizia, aquele milagre sou eu que faço. Quem lembra disso aí que o diabo dizia, isso aí, através do servo dele? Ultimamente o diabo tem falado, aquilo ali é mentira. Uai! Ele fazia, agora já é mentira, o diabo está confuso. Aquele mesmo diabo que no deserto falou, se tu és filho de Deus, se tu és. E depois, mais tarde, quando Jesus entrou numa cidade, ele falou, olha o que ele falou, ali ele fala tu és, Mateus 4. Olha o que ele fala depois, quando Jesus entra na cidade. O que tenho eu contigo, Jesus, filho do Deus Altíssimo? O mesmo diabo que botou em dúvida, tentou botar Jesus em dúvida, esse diabo, ele disse, tu és filho de Deus. Olha lá, filho do Deus Altíssimo. Então veja o que está acontecendo. O que, que houve, filhinha? O nódulo sumiu, aposto. Agora? Agora. Tem certeza, filhinha? Absoluta. Dava para sentir.
senti. Era o grande, né? Era muito grande. O médico detectou essa semana. Você ficou preocupada? Muito. Eu ia pegar o resultado amanhã. Agora você tem que fazer outro exame. Eu vou fazer. E não vai dar? Não vai dar nada. Veja o que Deus faz nessa obra, Brasil. É desse jeito que acontece. Para que eu quero ver. Eu quero ver parar uma obra dessa. Eu quero ver. Vem cá, filhinha. Vem cá. Olha aí. Olha como é que essa moça está impactada. Obrigada, meu Deus. Obrigada. Ai, eu nem acredito, Senhor. Eu tava com muito medo, apóstolo. Eu tava com muito medo, nem dormia. Não é pra menos, filhinha. Tanta mulher que já morreu com esses problemas. É, apóstolo. Teve que tirar a mama. Chegava a queimava, apóstolo, não aguentava de dor. Agora eu não tô sentindo mais nada, meu Deus, obrigada. Eu não tenho aqui. É desse jeito, Brasil, que ele faz. Esse é o Deus da Bíblia. 10 anos é assim que o Deus da Bíblia faz. Olha como é que ela está. É desse jeito. Nunca toque na glória de Deus, na honra de Deus. Isaías 42:8. Eu sou um homem comedor de mingau. Tá certo que o meu mingau hoje vai um pezinho de porco, uma orelhinha, um negocinho, entendeu? É, antigamente era só angu, agora eu como uma canjiquinha. Quem já comeu canjiquinha? Com costelinha, hein? Melhorou, né? É, tô pensando aqui, rapaz. Mas é desse jeito. Eu sou um homem pequeno demais. É. A coisa tá feia pro lado de Satanás ali, ó. Olha como é que essa jovem está impactada. Ela vai fazer exame, o doutor vai falar, ó. O que que mudou de repente? Você fala, mudou, o poder de Deus se manifestou na minha vida, não é isso? Verdade, apóstolo, é verdade. Essa obra é importante? Muito, muito importante. Ela é tudo na minha vida, apóstolo. Tá em paz, filhinha. Deus abençoe, tá? Apóstolo, levantou agora. Tá ouvindo aonde? Aqui no colchão, levantou agora. Quem, peraí, quem tá ouvindo? Agora. Aqui, ó. Tá ouvindo o surto. Do meu lado direito já tá ouvindo, já? Peraí, tacada, até você, rapaz. O outro lá me dá tacada, tudo bem, mas você? Fala, filhinha, você tá me ouvindo? Tô ouvindo. Qual o seu nome? Antônio. Quem tá com ele? Minha esposa. Ih, rapaz, essa que tá impactada aí? É. Jesus, deixa eu falar com ela. É verdade isso aí, filhinha? Verdade. Há quantos anos? Acho que 10 anos. 10 anos? Ele tá ouvindo tudo que eu tô falando aqui, ó. 10 anos? Vem cá, gente, o surdo tá ouvindo. O Valdemiro não tocou em ninguém, mas o Deus do Valdemiro tocou nessa multidão e vai tocar por aí afora. Olha a emoção deles, ó. Tá ouvindo o surdo, não tá? O médico chegou a fazer exame, falou. Hã? 4 cirurgias ele tem nos ouvidos. Quer dizer que o médico conhece o histórico dele? Conhece. Se alguém questionar, pode mostrar o exame. Sim. Qual o seu nome? Antônio. Você está ouvindo perfeitamente? Estou. Ei, Deus, maravilha. É hoje, filhinha. Olha como é que ele está. Agora você não desmaia aí, dando. Se você cair aí, você me arruma um problema, filho. Você tá me ouvindo? Você tá me ouvindo? Tô ouvindo, sim. Olha como é que ele tá impactado, ó. Ela também tá recebendo um milagre hoje, ó. Você vai ver daqui uns dias, na pele dela, você vai ver. Se ele cai aqui, aí já vira capa de revista, contracapa, reportagem, Valdemiro matou o que era surdo. Peraí, ó, sai do meu pé, né? Olha só. Fica calmo aí, Antônio. Ele tá ouvindo tudo. Que legal, rapaz. Que legal. Esse aparelho aí tava nele? É dele? Hã? Ele usa 2 aparelhos. Aqueles 2 lá? Bilateral. Mas se ele usar agora, vai estourar o de barulho de... É isso que o... Primeiro sim. Traz aí, filhinho. Traz aí, pastor. A pessoa que usa 2 aparelhos assim, que é surda.
quando acaba de receber a cura, o primeiro sintoma é o seguinte: como esse Valdemiro fala alto, só grita esse ignorante. Sabia? Porque aumenta demais, né? Rapaz, ele rindo, ó. Você falou, você pensou ali, ó. Esse homem tá falando alto demais, aí Jesus tinha tocado, né? Hein? Jesus. Você tá tremendo, você tá impactado, hein, rapaz? 10 anos isso aí. Hã? 10 anos. Ele assiste você todos os dias. 10 anos. Aquilo ali. É. 10 anos, como é que ele tá? Estica a mão assim, Antônio, vai. Mostra lá. Ué, Antônio, deixa eu ver a minha. Deixa eu ver se a minha tá igual a sua. Ué, a minha tá pior, ué. Ó. Ei, põe lá, Antônio, a mão, vai. Põe a mão. Olha a mão dele, ó. A mão dele, ó. Agora a minha, a minha. A minha. Pode perseguir. É isso que o meu Deus faz. É desse jeito. É. É desse jeito, né, Antônio? Tudo que Deus faz aqui, o mundo precisa enxergar. Eu confio em Deus, nele eu posso acreditar. Tudo está determinado, essa história vai mudar. Olha só, rapaz, toma, filhinho. Parabéns, tá? Guarda os seus aparelhinhos lá. Vai lá no doutor e fala: doutor, eu ia passando e escutei um sabiá cantar. E aí, não era um sabiá. Era Deus que estava vindo para me curar. Olha só. Que bênção. Tchau, filhinha. Você está feliz? Eu estou. Você quer o quê? Um pouco de água. Você está com sede? Estou. Aí ele rindo, Antônio. Está feliz, olha. É sua esposa? Você acha que ele está feliz? Dá uma olhada para ele. Hã? Tudo que ele queria, se livrar dos aparelhos. Ele não ouviu o que você falou, não. O que, que ela falou? Tudo o que queria se livrar dos aparelhos. O surdo ouve pra glória de Deus! O surdo ouvindo 43 anos sem ouvir. É desse jeito, Brasil, que acontece nessa obra. Tava no colchão, levantou. Calma, cigana, agora, calma, bebê. Você tá fobando o bebê aí, orelha. Calma, pega ele aqui. Ô, gente, calma. Calma, cigana, calma. É cigana mesmo? Deixa eu ver o sorriso. Sorriso. Ô, cigana, segura o bebê aí, cigana. Larga essa enjoada. Era, calma, tava fica aí. Tava deitada no colchão, apóstolo. Levantou a... Olha só. Cadê os aparelhos dele? Isso aumenta, é? Isso aqui estoura o ouvido da gente agora. Hein? Ele morreu. É, mas leva pra lá. Guarda o celular. Você sabia? Quem sabia que eu era surdo também? Eu era surdo, quem sabia? Quem já ouviu falar isso aí? Eu era surdo. É. Eu vim buscar a cura da minha vida. Tá enxergando? Oh, tá enxergando? Clarinho, clarinho, clarinho. É lógico, clarinho, meu clarinho. Deus, muda a sua história, Brasil. É hoje. 43 anos sem ouvir. É desse jeito. Aí, ó. Não tava andando, tá no colchão, tá andando agora. É desse jeito. Senhor, eu posso dar uma toalhinha, pô? E essa que tá chorando? O que que houve, filhinha? Vai lá, Totonho. É, Totonho. Totonho tá ouvindo. Guardou o aparelho, Totonho? Guarda os exames. Fala, filhinha. Fala, filhinha. Nasceu um nódulo aqui no meu olho, aposto. Hã? Nasceu um nódulo aqui no meu olho, aqui no canto do meu olho. Eu cheguei pra minha filha e mostrei pra ela. Ela ficou assustada. Falou: mãe, vai no médico, porque isso é perigoso. Eu falei: eu não vou no médico. Aí foi fechando assim. Foi. Eu falei, sumiu, eu não vou no médico, sumiu agora, apóstolo, aqui ainda tem assim, ainda tem um pouquinho ainda, né? Tem, apóstolo. Eu falei, eu não vou no médico, não, porque eu conheço o lugar. E onde está Jesus Cristo, onde eu aprendi a amar Jesus Cristo. E eu sei que ele está lá. Ei, Deus é lá poderoso. Vem cá. É desse jeito, Brasil, que acontece. É assim. Porque não é homem, eu não orei. Eu sentei. E deixei o meu Senhor trabalhar, porque se eu entro, eu atrapalho ele. Eu falei, hoje vou deixar ele trabalhar sozinho. O Valdemiro entra, atrapalha um bocadinho, sabe?
Aí quando Jesus trabalha sem a participação do Valdemiro, aí é desse jeito. É? É desse jeito. E ninguém pode contestar. Tá cheio de médico aqui, né? Delegado de polícia, autoridades políticas. É? Tá cheio. Porque essa obra é assim. Abaixa os cartazes, por favor, porque quem tá atrás fica invocado, tá? Já li, já. Fica. Manda alguém segurar um cartaz desse na sua frente pra você ver. É complicado esse negócio. Então, presta atenção, você que tá aí do outro lado. Venha pra cá. Venha pro Evangelho do Senhor. Olha que ele tá lá. Mas vai falar, não vai? Ele vai falar ou não? Você tá em dúvida, Orenha? Eu perguntei se você tá em dúvida. Tô não. Ele é o que, seu? É filha, especialmente. Ele vai falar, não vai? Ela falou que vai, ó. Como é que é seu nome? Olha pra mim. Olha pra mim. Fala assim, mamãe. Fala. Mamãe. Você ouviu? Fala assim, olha pra mim, fala, papai. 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 Ele vai falar, não vai? Vai, porque o Deus do Valdemir é Deus. Olha que ela tá, olha. Que maravilha. Apóstolo, feliz demais com esse ministério, meu apóstolo. Eu era uma drogada, apóstolo. Eu não bebia cachaça, minha vida era destruída, a vida da minha família, apóstolo. Acabou, né? Eu só conheci esse ministério, tudo mudou. Tudo mudou, apóstolo. E eu não saio daqui por nada nesse mundo, apóstolo. Eu dou a minha vida, apóstolo. Eu não tinha 10 centavos, apóstolo, para dar nesse ministério. Eu chorava ali no canto, eu falava, Senhor, pelo amor de Deus, Pai. Eu estou envergonhada por não ter 10 centavos para dar, Pai. Hoje eu trouxe o propósito, apóstolo, de 100 reais que o Senhor tanto pede para esse povo, apóstolo. E eu faço isso porque eu sei, apóstolo, que foi através da televisão que Deus me tocou, que Deus me alcançou. E eu faço isso, apóstolo, porque eu quero que também outras pessoas sejam tocadas, apóstolo, como eu fui, apóstolo. De madrugada eu estava lá, apóstolo. Drogada. Drogada, louca, apóstolo. E eu vi, escutei o Senhor, porque Deus pôs o Senhor na minha vida. E eu vou continuar ajudando, apóstolo. Custe o que custar, eu vou continuar ajudando, apóstolo. Isso aqui é minha vida, apóstolo. Eu não... Ei, Deus poderoso, só o Espírito Santo para falar desse jeito. Ninguém fala assim na televisão sem nunca ter chegado perto do microfone se o Espírito Santo não falar por ela. Concorda comigo? Ninguém. Como é que o povo está impactado? É? A reunião não começou ainda não. É? A reunião não começou ainda não. Ou começou? Não, porque às vezes eu fico meio zurito. É, tanta pancada na cabeça. Mexe com miolo, entendeu? É? Mas a reunião não começou, não. Eu sentei ali e pedi ao meu Senhor, Senhor, mostra essa nação quem é profeta de verdade nela. E sentei ali. Então você está vendo. Uma pessoa que vê isso, que comprova isso, tudo ao vivo. Que não tem negócio de levar para estúdio, maquiar, combinar, é tudo ao vivo aqui. Tem 40 mil pessoas aqui. Logo vai ter 500 mil lá em Marabá, 500 mil. É. Então veja isso. Veja isso. Eu queria que você prestasse atenção, porque Jesus disse, aqueles que não acreditam em mim é porque não são das minhas ovelhas, ele disse. É. Ele disse, os que não são das minhas ovelhas não acreditam não. Mas os que são acreditam, está em João 10.
Você que está do outro lado, se você é das ovelhas do Senhor, você acredita nos milagres dele. Só ele faz milagre. Demônio não faz milagre, homem não faz milagre, só Deus faz. Se alguém quiser ofuscar o meu ministério, a minha pregação, vai ter que me matar. Porque enquanto eu viver, eu vou mostrar o que o meu Deus faz. Não adianta perseguir, não adianta nada. Se alguém quiser, vai ter que acabar comigo, porque enquanto eu viver, eu vou mostrar isso. É desse jeito. E o mundo vai ver isso. Vocês estão vendo, eu quero ver convencer vocês. Quero ver. Você dá a risada. Quando chega um endemoniado desse com uma carta, você dá a risada. Você fala, eu vejo com meus próprios olhos. Não é verdade? É. Quem que já há muito tempo era para ter dado testemunho, mas não teve uma vaga para você ainda? Então, olha, abre aí, meu filho. Mostra de perto, fica mostrando de longe, dá para ver a mão da pessoa. Ó, usa a cabeça, né? Ó. Levanta a mão, você tem testemunho para dar, deixa eu ver. Aí, ó. Consegue. Filhinha, parabéns, tá? Você tá feliz, né? Muito feliz. Que maravilha, Deus falou na sua boca hoje. Essa obra é importante, né? É muito importante. Apóstolo é tudo, apóstolo. Sem ela eu não vou viver, apóstolo. Não vive. Ninguém vive. O mundo não vive, apóstolo. A gente precisa disso. Todos. Até aqueles mesmo que não sabem. Eles não sabem que precisa disso. Quando eles descobrirem que nem eu descobri, ou quando Deus alcança eles e eles der abertura, apóstolo, tudo muda. Inteligente essa mulher. Rabino judeu, quando eles derem a abertura, desgaste nos ossos, tava. Eu gostei. Rabino judeu usou a toalhinha e recebeu um milagre, apóstolo. Rabino judeu. Uai, Rabino. Tudo bem, pastor? Tudo bem, Rabino. O senhor foi abençoado? É, fui, sim, senhor. Que benção. O Deus de Moisés tem nos abençoado, não é verdade? É. Você sabe que Moisés escreveu sobre Cristo. Vem cá, Rabino, me dá um abraço, vem cá. Ó, o Rabino, rapaz. Tinha um padre, na última reunião que eu fiz no Nordeste, tinha um padre lá sendo abençoado também. Foi? Saiu da missa e foi, né? Ó, o Rabino aqui, olha. Dá um abraço nele, porque aqui não tem negócio de religião, não. Ó, o Rabino, ó. Deus abençoe o senhor. Abençoe. E ele tá com a Bíblia aqui, ó. Oi, filhinha. Uai. É. Uai, Rabino, Paulo era judeu. Paulo era judeu. E Paulo foi que inventou esse negócio da toalhinha, sabia, né? Tá lá em Atos, capítulo 19, é isso? Versículo 11, é isso, filhinho? Mostra lá pro povo o que o judeu Paulo fez, ó. Ô, Rabino, vem cá, Rabino, olha o que o Paulo fez. Vem cá, Rabino, vem cá, Rabino. Vem cá, Rabino. Olha lá o judeu Paulo, olha lá, ó. Em Atos 19, 11, ó. Foi ele o primeiro a dar a toalhinha, tá vendo lá? Ele deu a toalhinha, aí eu tô imitando ele. E tá dando certo, não tá, gente? Você foi abençoado? Fui abençoado, pastor. Tinha o quê? É um genro meu que é missionário. Ele sofreu um acidente de moto e teve traumatismo craniano. E foi internado agonizando. Aí ligaram para minha casa. E eu cheguei no hospital, não podia entrar ninguém. Até dois vereadores que são evangélicos queriam entrar para visitá-lo. O médico falou, não pode. A situação dele é precária. E eu cheguei. Você está chorando, Rabino? Isso. Está emocionado? Muito grande. Aí cheguei e falei, olha, eu sou Rabino. Ele é a ovelha do meu rebanho. E eu preciso fazer a extrema unção nele. Aí o médico falou, eu vou abrir essa exceção para o senhor porque eu creio. Falei, tá bom. Aí eu levei a toalhinha. Olha, meu Rabino, vou fazer a extrema unção com a toalhinha. Vem cá, Rabino. Esse Rabino é inteligente, rapaz. É sábio. Vocês são da família dele? Vem cá, fica aqui pertinho aqui. Ó. Eu tô vendo ali o... Como é que chama esse aí que você usa na cabeça? Kipá. Hã? Kipá. Kipá. Eu fico pensando o diretor... futuro deputado federal lá por Minas Gerais que tá aqui conosco. Eu fico pensando, ele usando que pai ia ter que usar um tanto desse aqui pra fazer, ó. Sem exagero. Filhinho, você foi lá e botou e orou. É, e ungi ele, orei. Clamou Deus vivo. A leitura de Marcos,
16, versículo 16, né? Falei, estes sinais seguirão os que crêem. É. Porão a mão sobre os enfermos e os curarão. Não é? Pegarão nas serpentes e se beber alguma coisa mortífera, não lhe fará dano algum. Aí eu levei o meu sofá de unção, israelita, é um chifre, o óleo vem de Getsemane, aí ungi ele com aquele óleo, coloquei a toalhinha na cabeça dele. O sangue não parava, estava tudo infarto. Hemorragia. Hemorragia. Ele com o olho aberto, roncando, em coma induzido, não falava, não fazia mais nada. Aí eu determinei, eu falei, eu assisto todos os dias o programa do apóstolo Valdomiro, no canal 13 da Parabólica, no meu sítio, não é? Então eu falei, se esse Deus dos meus pais, o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, nosso pai, está mesmo na vida deste homem, eu vou colocar essa toalhinha. E na primeira oportunidade que eu tiver, que eu ver meu genro curado andando, eu quero ir lá também, como eu sou detentor da bênção e da maldição, eu quero abençoá-lo em nome de Yeshua Hamashiach, nosso mestre maior. E o médico, eu perguntei, faz tempo que ele chegou aqui. Ele está vivo? O médico falou, faz 3 horas que ele está nessa situação. Ele está vivo agora? Vem cá, como é que é? Ele até corre. Ele está andando? Graças a Deus. Ele corre? Corre, ele é pregador, ele está aqui em Suzano pregando. Entendeu? Aí eu falei para o médico, eu aprendi com esse homem a ser ousado, e eu também vou ser. Ele, a pessoa fala, faz 15 anos que está doente. Ele dá 15 dias para ser curado. É? Eu falei assim, o que é isso aqui? Isso é o talit. Eu não posso usar, não? Pode. Você me presta, deixa eu ver se fica bonito comigo aqui. Como é que chama? Talit. Um talit não posso fazer. É talit? Vai de rabino, mano. Sumiu! Ai, Jesus, tem que comprar uns 10 metros de pano também, né? Meu Deus, tá bom, vamos falar mal da cabeça dos outros, não, pai. Na sua também não tá cabendo, não, é esse mesmo, né? Dá um abraço, família. Parabéns, filhinhos. Tô muito feliz de ter vocês aqui, tá? Ô, Rabino. Deus continue te abençoando, abençoa o Valdemiro também, tá? Abençoa o Valdemiro, Deus abençoe. Usa a sua autoridade para abençoar o Valdemiro, tá? O Valdemiro tem levado umas bordoadazinhas para aprender a ser esperto, entendeu? É milagre, né? Com 3 dias, eu falei pro médico, né? Faz 3 horas que ele tá assim, eu vou ser ousado com nem esse homem que eu conheço. Então eu vou dar 3 dias para ele sair daqui. Em 3 dias ele saiu da UTI e foi pro quarto. É? Esse rabino é de fé, hein? Vai lá! É desse jeito, Brasil, que acontece aqui. É desse jeito. Tá no nesse colchão aqui. Tá andando? Tá andando, apóstolo. Tá aqui, apóstolo. Mas quem é a pessoa? Sou eu, Benedita de Sostoyama. Valdemiro Santiago de Oliveira, seu criado. Prazer. Muito prazer. Eu amo o senhor. Eu sou de Cisneiro, você é de onde? Sou de Diadema. Você tá rindo, você tá curado, hein? Vem cá, me dá um abraço, hein? Tô feliz. Que mara. Você consegue subir? Sobe aí, bispo, com ela. Você tava naquele colchão ali? Você tava com sono? Aí você não tinha força pra andar, né? Quem tá com ela? Eu não tinha. A minha tia. Por que você tá com esse colchão pra dormir na igreja? Porque você não aguenta ficar em pé, né? Não aguentava, né? Eu não aguentava, aposto. Jesus tocou na senhora agora? Eu vim me arrastando, atrofiando. Se arrastando. Tudo. Anda um pouquinho aí, vem cá. Inchou, né? Ah, o médico falou? Ele queria operar minha coluna novamente, que tem hérnia de disco. Queria operar. Tinha? Tinha. Anda aí, vai. Anda sozinha. Você tá com ela? Você é tia dela? Olha lá, olha lá como é que ela tá, olha! Pra quem tava deitado num colchão? Rapaz! Essa vez igual a presidente agora, ó. Eu só pareço um pouquinho com ela. Obrigada, quem dera eu parecesse com a presidenta. Você tá feliz, né? Tô feliz, aposto. Que bom, filhinha. Leva vitória pra todo mundo lá.
Você quer vitória para esses daqui? Eu não posso ouvir agora, filhinha, que eu estou atrasado, eu vou viajar ainda. Ele tem saúde. Você acredita nisso? O Deus que te levantou desse colchão, olha lá. Olha essa aqui, ó. Quantos anos a senhora tem? Hã? 77. Peraí. Quantos anos a senhora tem? 77. Hã? Minha tia. Puxa. Não. É, mas meu Deus te cura também. Dá um abraço. Deus abençoe, tá? Posso falar mais não. Ó. Hã? Bebe? Aí é complicado, porque copo, não tô aguentando mais comprar copo, não. Eu te procurei ali na 25, mas quebra à toa. Tá difícil pra comprar copo. A dúzia, quanto é que custa a dúzia de copo, Romeu? Romeu, hoje fizeram um bolo pra mim na Santa Maria do meu aniversário, mas um bolo de São Paulo. Aí falaram pra mim que já passou na tabela, não é verdade? Ê, Romeu, cambalhota, esse Romeu jogava demais, rapaz. Ô, Romeu, sabe que um dia eu tava assistindo assim, tava lá com a bispo, eu chamei pra te ver. Tinha um jogo lá, é. Com os canarinhos, você tava lá no meio, você fez um monte de gol aquele dia, hein? Você vai ter que dar a bola pra mim agora, que eu tô meio derrubado, porque eu fiz 50. Você vai jogar no meio campo, tá? Toca a bola pra mim lá na frente, senão eu não faço não. Romeu cambalhota, lembra dele no Corinthians, ponta esquerda? Hoje não tem ponta mais não, né, Romeu? Ponta esquerda não tem mais não, né? Misturou tudo, né? É o Romeu. Cadê? Tem milagre aí? Curado do quadro. Sonhou com o senhor. Peraí, peraí. Que... Fala, filhinha. Paz, aposto. Paz, filhinha. Eu tinha, assim, bisturias na mão. As feridas? Sim. E daí... Aquelas feridas? Pedia. Eu caí as unhas todas. Eu tinha vinha e eu tinha... De tanta dor... Aquela mão lá é a sua? Isso. É. Você chegou aí no médico? Eu fui no médico e não tinha. Ele disse que não tinha mais cura. Não tinha cura. Você mora onde? Itapiranga, Santa Catarina. É longe, hein? Você assiste esse programa lá? Todos os dias. É parabólica? Eu saio de casa, deixo. É parabólica? É. Ô, deputado. Na parabólica vai continuar assistindo? Vai, deputado. Vai, deputado. Ele tem medo não, sabia, né? Mas a turma ama ele, pô. Ele não gosta de mim. Filhinha, chega aqui. Eu vou começar a reunião ainda. O povo tá me assistindo. Fala assim, sujeito estranho, não começou a reunião não, não. O milagre começou, porque é Deus que faz. Eu sentei e deixei ele operar. Para não atrapalhar ele. Aí você está vendo aqui, já é surdo ouvindo, é cego enxerga. O que, que é isso aí? Hã? Mas o que, que é isso? É um esporte, a cuia. O que é isso aqui? É para tomar chimarrão. Chimarrão amarga? É. Amarga? Pode tomar doce também. Mas é gostoso, né? É gostoso. Tá bom. É um presente de aniversário para a aposta? É para a aposta. Obrigado. Falaram para você que eu tô fazendo aniversário? 33 anos de ministério. Ministério. E de idade? 50. Hein? Eu assisto todos os programas da... Mostra sua mão agora, estende aqui as mãos, estende aqui. Eu quero uma câmera na mão dela e como era antes. Olha lá. Misericórdia. Você tinha até vergonha disso aí, não tinha, filhinha? Eu tinha vergonha e sentia tanta dor... Que eu arrancava, as unhas eu arrancava com um alicate, de tanta dor que eu sentia, se pedia. E... Cheirava mal já? Cheirava mal. Como é que você fez para ser curada? Eu colocava na frente da TV a água e eu passava por cima. Água abençoada? Abençoada. E... Acabou, né? Acabou. Quem te curou? Foi Jesus. Ele está nessa obra? Com certeza. Tem certeza? Tenho certeza. Ninguém põe dúvida em você? Nunca vai tirar dúvida. Não, tirar a dúvida ou tirar você? Tirar eu da presença de Deus. Ah, meu Deus, assustei agora. E aquela que tá chorando ali, o que ela tem pra ouvir? Agora eu vou começar a reunião. Dívida de R$1 milhão foi paga, após 43 anos sem ouvir. Ela não quer dar, tá vendo? O meu bebê de 7
dívida de R$1 milhão. 43 anos sem ouvir, tá ouvindo agora, apóstolo. Cadê o exame antes e depois? Você tem exame? Tenho. Antes e depois? Tenho. Eles vão procurar você, sabia? Tenho, eu sei. Você sabe, né? Eu sei que eu cobro essa senhora dele, que eu não dei o meu dízimo aqui. Aí o segredo... Você foi fazer exame de novo? Exame. Não deu mais nada. Não dei mais nada. E nunca mais vai ter. Então vem cá abraçar de novo. Quem é esse moço aí, seu filho? É verdade isso aí, filhinho? Hein? É verdade. Ele tá emocionado, tá feliz, né? Tô muito feliz. Você nasceu de novo. Nasci de novo e eu sou obreira do Senhor. Você agora já tá de obreiro? Você fez exame? Você fez exame do HIV? 12 anos. Aí, quantos anos? 12 anos. Aí depois daquele abraço você foi fazer? É, o senhor até eu abracei o senhor. Aí o senhor falou, mulher, vou no banheiro. Só que quando chegou... Ah, eu fui pro banheiro, você foi atrás de mim? Fui. Aí... Peraí. Aqui é bom que uma esquina dessa aí você acha um banheiro. Agora no monte o negócio é feio. A coisa é feia. No monte? Deus me livre. Se a barriga doer, meu irmão, fica bravo. Eu fui pro banheiro e foi correndo atrás. Você nem chegou a entrar lá, não. Aí? Aí abracei o senhor. Não chegou a entrar lá, não. Não. Aí o senhor falou assim, ô mulher, eu quero ir no banheiro. Só que quando chegou aqui dentro... Eu falei como? Ô mulher, eu vou no banheiro. O senhor falou assim. Eu falei desse jeito? Falou desse jeito. Que mal educado, meu Deus do céu. Estão tentando me mudar. É etiqueta. Falaram assim que eu tenho que ter etiqueta. De vez em quando eles põem lá a gravata. Aí não tira, eu coloco... Oi, irmãzinha. Você tá feliz, né? Feliz porque eu... Você nasceu de novo? Nasci porque todo mundo me humilhava. Mas aí deixa pra lá, filhinha. É. Será que o exame antes e depois? Exame antes. Alguém te procurar? Eu vou falar, eu sempre... Já comecei... Alguém te procurar? Eu falar, fui curado na igreja mundial. Foi quem curou? Jesus que me curou. Diga a glória a Deus. Glória a Deus. Curado do HIV, ó. Criança. Tem um exame antes e depois. Tchau, filhinha. Eu vou ter que começar a reunião, minha filha, agora, tá? Calma! Você termina, mas ele joga. Você joga de quê? Eu sou meio campo. Quantos anos você tem? 19. Você quer jogar onde? Portuguesa? Ah, você tá indo pra Portugal? Tô. Qual o time lá? Hã? Vou me apresentar no Porto. Rapaz, um time massa, hein? Você vai arrebentar, hein? É o time massa, hein? A primeira camisa que você usar lá, você vai autografar pra mim, não vai? Vou trazer. Vai? Vou. Meio campo a 8, a 10. Você viu o Ganso como é que tá jogando? Abraço, Ganso. Deus abençoe. Ganso tá jogando, tá dando show. Show. É, voltou o velho Ganso. Olha os corintianos. Tão brabo na tabela. Minha filha foi... Vamos lá. É. Tá jogando, não tá? Olha lá, ó. Meio campo, vai jogar, no, vai ser meio campo do Porto. A Palmeira do vereador subiu. Droga, pô. Subiu, mas acostumou a voar abaixo. Peraí, fala, filhinha, seu nome. Dívida de R$1 milhão foi paga, aposta. É? Tá livre? Estamos livres. Ei, nome de Jesus, Deus maravilhoso. Meu Deus. Você é o esposo dela? Eu sou o esposo dela. Quem que é esse aí que eu tô abraçando? Sou eu. Eu quase te enforquei ali, ué. Mostra lá. Eu quase quebrei o seu pescoço. Isso aí sai na revista, fala, aposta, tentou quebrar o pescoço da ovelha. Vem cá, filho, como é que tá emocionado, ué? Tá emocionado? Onde foi esse abraço aí? Onde foi? Não foi aqui, não, foi? Foi aqui, bispo? Aquilo lá parece um ginásio, que negócio lá, ué? Ginásio da Portuguesa. Ah, foi na Portuguesa? Como é que é? Difícil falar, né, filhinho? Apolo, quando... Sofreu, foi? Quando eu conheci esse ministério, eu tive 1 milhão e eu não sabia o que fazer. Eu olhava para a minha vida, não tinha mais direção. Eu pedi a Deus uma direção no domingo. Falei, Senhor, mostra a direção para mim. Eu cheguei da igreja,
e ia subindo a escada, e ela parou, passando o canal, e mostrou. Eu falei, para aí. Ah, vocês chegaram da missa. Nós chegamos da missa e sempre passando por muita dificuldade. Você não conhecia essa obra? Não, a gente não conhecia e ia três reuniões de lá. Vocês chegaram da missa? Foi, aí quando a gente... Aí nunca conhecia aqui? Não, aí eu tava mudando de canal e o senhor... E ele desesperado? E ele chorando, desesperado, e viu o senhor falando de cisneiro. Peraí, ó. Hã? Tu falou, senhor, eu já rocei muito a perna do capeta, agora ele não tem mais nenhuma pra mim roçar. É um saci! Oh, pai! Eu falei que eu rocei a perna do capeta, ele parou. Rapaz, o senhor conhece ele, todo mundo aqui? Ele tá chorando, você tá chorando? Aí não tem vergonha de chorar, não? Não, porque pro senhor, aposto... Sofreu muito, né? Demais, aposto, foi humilhação. Chegou um dia, aposto, quando eu vim, eu conheci a obra e fui pra igreja na segunda-feira. E saí caçando essa igreja lá em Anápolis. Ele já pulou já, ué. Como é que foi que conheceu? Quando ele estava subindo para o nosso quarto, nas escadas, e aí eu mudando de canal, e o senhor começou a falar sobre cisneiro, que o senhor roçava, e principalmente a perna do capeta, né? E naquela hora ele falou, amor, espera um pouquinho, deixa nesse canal aí, e sentou nas... Esse cara é... Mas sabe o que é? Tem gente que para e fala assim... Quem assistir a reunião de Santo Amaro hoje vai dar muita risada. O jeito que ela fala... Peraí, isso parece um pastor, mas pastor não fala desse jeito. Esse cara conta piada. Porque não é piada, são fatos que são engraçados. É. Você acha que eu sou divertido? É? Você me assiste? Você ri, chora. Paraibuna? Olha só. Eu tava falando que você é a perna do saci, aí ela parou. Aí ele mandou largar. E aí ele para nesse canal aí que eu quero olhar, esse homem é da roça como eu. E ele começou a assistir, e ele deu a volta no sofá e sentou. E tem 3 anos que a televisão tá ligada e nunca mais ele desligou. Mudou a história? E a vida foi mudando e a partir daquele momento ele falou assim, eu quero esse aí porque aí eu tenho a palavra verdadeira e firme. E o senhor nos ensinou a ler a Bíblia, ele é semi-analfabeto. Hoje ele lê a Bíblia, ele interpreta, prega a palavra. E a gente começou a ver o amor de Deus através do que o senhor pregava. E a gente, eu pensava que amava Deus, apóstolo, eu apaixonada por Deus. Mas hoje eu amo ele de verdade e distribuo esse amor para as pessoas. E hoje nós estamos falando do amor de Deus. E a gente devia R$1 milhão na humilhação. A gente precisou de cesta, de comida, a gente precisou de cesta, Deus usava, a família abandonou e achou que a gente estava no caminho errado, e ele perseverou, ele é tudo que Deus fizer na minha vida, eu vou subir no altar e vou glorificar o Deus que a gente vive, e haja o que houver. Você tem ônibus, né? Tem um ônibus. Aí, a empresa devia 1 milhão? A empresa devia 1 milhão e a gente... Vocês têm uma empresa? Hã? Supermercado? É um supermercado. E nós chegamos... Tem ônibus também? Aí agora hoje a empresa tem uma carta de crédito de 1 milhão e temos ônibus. Fizemos a primeira excursão hoje. Nós viemos ontem aqui com o primeiro ônibus. Ele é o motorista e o outro... Tem ônibus, tem mercado? E não, aí a gente abriu essa empresa e está com a empresa do Mercado Limpa. E... De 1 milhão de dívida? De 1 milhão de dívida nós temos um... Tá liberto disso aí. Isso aí dava dor de cabeça. Não, isso foi humilhação com tudo, todos viraram as costas. Mas na hora que... Jesus não. Jesus chamou, vocês iam subir na escada. Ô, tô aqui, ó. Aí você... Ele falou, eu tô aqui, eu preciso de vocês, porque foi eu que te escolhi, não vocês que me escolheram. É? Essa obra é importante? É tudo, é nossa vida aqui, apóstolo. Depois que conhecemos o ministério, então o supermercado já não tinha mais. Aí eu ficava sozinho dentro do supermercado, sentado no caixa, pegava a Bíblia, e eu falava, eu não estou sozinho, estou com o Senhor. E eu pedia assim, oh, o que, que o Senhor precisa? Aí quando foi um dia, uma quarta-feira, eu não tinha mais o que fazer, eu tinha saído, eu tinha ido lá em Brasília, eu falei, eu vou lá pedir um acesso, o Tatico.
Cheguei na porta e não tive coragem de entrar e voltei chorando. Uma cesta? Uma cesta. Hã? Deus. Cesta básica? Cesta básica, porque a gente não tinha. A minha sogra foi fazer uma visita na minha casa. Eu não tinha comida pra dar pra ela e tinha uns corinhos de frango com um pedacinho. E eu orei naquela hora e falei, meu Deus, não era pra ela vir aqui, ver a gente nessa humilhação. A mãe dele tem 76. Como é que é? Eu orava pra minha mãe não ir na minha casa, porque eu tava naquela. Ela não vê a sua miséria. Vê a situação que eu tava. Vocês estão ouvindo isso? Escuta, escuta isso aí, por favor. Escuta, escuta. Essa família que hoje tem, parece que não é um só não, né? O ônibus. Esse aqui, quem veio, esse aqui também veio dirigindo? É o outro, né? Olha, ele viu tudo, foi, filhinho? Você viu tudo? Vi tudo, eu sou compadre dele. Você viu essa história aí? Ele mora, é meu vizinho. Orava pra mãe dele não ir, ela orava pra sogra não ir. Não deixa minha sogra vir aqui em casa não, pra não ver a minha miséria. Eu já passei por isso. Eu vou começar e vou orar, gente. Silêncio, presta atenção, por favor. Presta atenção que o que o meu Deus fez na vida dessa família vai fazer na sua. Ah! Só para dizer, aqui essa obra investe milhões para pregar o evangelho em televisão e nos templos construídos, simples, mas grandes e aconchegantes. Mas a gente não associa, pode perguntar para eles que prosperaram e pagaram a dívida de 1 bilhão, pergunta se em algum momento eu associei, dizendo, se você sacrificar isso, você recebe aquilo. Ele ia sacrificar o quê se ele estava pedindo cesta básica para os outros? Quem concorda comigo? Eu já mandei vocês fazerem isso aqui? Diga isso aí fora. Diga lá fora que o milagre aqui é de graça. Diga lá fora que o milagre aqui é de graça, igualzinho na Bíblia. Igualzinho na Bíblia. É de graça. É, né, filhinha? Olha como é que ela está empaguitada. O milagre aqui é de graça, filhinha? É de graça, apóstolo. Eu tenho um filho de 17 e o de 13. O de 13 não come sem carne. E ele ia para a escola e quando chegava em casa, ele olhava na panela e voltava. E o meu filho mais velho me chamou no quarto e falou assim, mãe, o Ícaro não quer comer porque ele não come sem carne. E naquele momento eu ajoelhei e clamei a Deus que eu não aceitava aquela situação. E na mesma hora o meu telefone tocou. E eu falei assim, eu não aceito essa situação, e meu filho emagrecendo. E uma pessoa foi lá e falou assim, eu vou mandar R$200 agora e você vai no açougue e compra carne para o seu filho. E aí depois dessas histórias, eu... Deus... E hoje, como é que é? Ah, hoje ele escolhe o que quer comer. É? Eu gostei, eu ainda vou comer com vocês. Ei, você mora onde, Brasília? Hã? Anápolis. Anápolis, Goiás. Que legal. No mercado comer uma mortandela com você. O senhor falou, não. Ah, eu te dei um abraço um dia. É, você me deu um... Cadê o abraço? Cadê? Mostra ela. Quase quebrou o pescoço dele. Olha lá. Aquilo ali é você? Uai, você tá mais... Aquilo ali não é você, não, pai. Ele tá bem hoje, hein? Ele tava mais derrubado, não tava? Hã? Com 2 meses depois daquele dia lá, Deus foi encaminhando todas as dívidas e foram acabando. E aí Deus usando as pessoas, depois dessa semana... 2 meses conseguiu? Hã? 2 meses o quê? 2 meses, Deus colocou a mão quando eu conheci essa obra. E livrou. E foi livrando tudo. Hoje o banco meu, estou com uma carta de crédito de 1 milhão para mim abrir outro supermercado. A nome da empresa limpinha está aqui, tirei o certidão dia 30 agora. E carne? E a fartura, eu gosto muito de carne assada. Olha o sorriso. Olha o sorriso. E carne? Carne não falta. Que maravilha. Ovelhinhas felizes, até as lágrimas do apóstolo se transformam em lágrimas de alegria. Lágrimas de tristeza para lágrimas de alegria. Fale quem quiser. Pode perseguir.
pode humilhar, mas as minhas ovelhas vão ser felizes. E ninguém vai tocar nelas. É? É desse jeito. Deixa eu dar um abraço nesse homem aqui. É desse jeito. Filhinho, hã? Quando o senhor me abraçou, pus no coração que, além de pagar essa empresa, eu queria um ônibus para que cada viagem que eu viesse aqui no Apóstolo, eu doar duas passagens. Eu não, o senhor, que o ônibus é dele. Eu falei, o senhor vai me dar duas passagens de cortesia para o enfermo, aquele que... O ônibus é do senhor. O ônibus é do senhor. De Jesus. E o senhor me honrou. É aquele que está ali fora? É, o ônibus está aqui no fundo. É onde o senhor entrou. Legal, hein? Hã? Uma Scania 113, completa, é Scania. E Deus me honrou, eu dirigi para todos, veio 32 pessoas, e Deus me honrou, eu, o outro motorista, eu disse para Deus, se o senhor precisar do auxiliar, eu passo o volante para ele. Deus não aceitou que eu desse o volante, eu dirigi de Anápolis aqui, e hoje... Hã? Eu tenho uma confecção, naquele dia que o senhor foi em Goiânia, eu determinei que eu gostaria de ter um, como ajudar minha família, e levei uma tesoura de costura para aquele dia em Goiânia. E coloquei na minha bolsa, dia 1º de dezembro, e aí quando eu falei assim, eu quero que o senhor me devolve as máquinas de costura, porque é 10... Peraí, aquilo lá tá ao vivo? Tá mostrando ao vivo? Hã? É, é aquele lá, aquele lá. É aquele ônibus lá. Olha lá aqui. É. Uai, bonitão, hein, rapaz? Puxa! Tá lá fora, ó. Avisa lá pra não multar, não. Não, ali não tem problema, não. É, ovelhinha feliz, rapaz. É pastor feliz. Olha que eu já sofri esses dias. Você acompanhou? Quem tem acompanhado? Mas é gostoso ver o sorriso de vocês. É maravilhoso. E ver as pessoas assim, ó, testemunhando. Você acha que alguém pode parar essa obra? Quem sabe que essa obra não pode parar? Levanta a mão. Logo mais às 18 horas, no horário local aí em Marabá, né? Filhinhos, eu vou ter que... Mostra lá o quarto no ônibus dele, lá tem uma câmera lá, ó. Eu saí, eu fui... Eu nem acreditei quando eu cheguei na loja. Eu não, eu tinha uma vanzinha lá aprontada no mercado. Eu sonhava ter um ônibus ali. Eu falava, eu não vendo essa van. O cara disse, eu troco aqui. Naquelas condições que o homem me pôs ali, eu falei, senhor, o senhor que está cuidando desse negócio? Esse ônibus, o senhor quer que eu levo? Então é esse que vai levar as pessoas lá para o apóstolo, lá para receber os milagres, as curas. Tem milagre aqui? Tem, apóstolo. A sua vida é um milagre? A minha vida é um milagre. Sua vida é um milagre? É, eu tenho uma confecção montada, apóstolo, e eu pedi que eu queria trabalho. E hoje, eu já estou precisando de funcionário lá. Eu não coloquei ainda, mas eu já estou precisando. E eu tenho serviço a semana. Arrebentar. Não, eu trabalho de segunda a sexta. Eu trabalho de segunda a sexta, mas sábado e domingo é do Senhor Jesus. Como é que é? O banco liberou uma carta de crédito de 1 milhão para mim montar o supermarket, porque aqui é supermarket turismo. E qual é o telefone para quem quiser seu ônibus lá? O ônibus é 91-27-5670-62. Que maravilha. Tchau. E o supermercado, aposto, o nome dele chama Supermarques Utilidades. Supermarques Utilidades e Supermarques Turismo. Agora já era. Agora a empresa para todo lado pedia cesta básica. É. Alguém ligou para mim, para a bispa, há muitos anos, eu não sei precisar, acho que tem uns 13 anos. Cadê a bispa? E disse, vocês estão precisando de uma cesta básica aí? Humilhando a gente. A gente estava lá em Pernambuco. Porque tiraram um programa que a gente tinha na SBT lá do Nordeste, na época. E tiraram da rádio. Acho que é a Rádio Continental. E aí ligaram para nós zombando, primeiro comemoraram com o povo. Eu não sei se posso chamar de povo uma meia dúzia, mas... Aí perguntaram se eu queria cesta básica. Aí eu sou meio ignorante mesmo, eu falei, quero, pode trazer. Era no final do ano, assim. Eu falei, eu quero castanhas do Pará, panetone. Eu
Eu fui perguntando pra bispo, olha, manda botar um pedaço de bacalhau daqui bem grossão. E o sujeito do outro lado zombando de mim. É. Eu sei que Deus me deu o dom da prosperidade, o dom para abençoar. Quem já ouviu falar? Quem já ouviu falar? Alguns líderes falam assim, já estão reconhecendo, aí não aguentam bater mais, aí fala assim: bom, lá na igreja do Valdemiro, eu me lembro que o Ratinho perguntou para um pastor que estava no programa dele: o que você acha do Valdemiro? Ele falou: tem minhas restrições, mas Deus usa ele para curar. Quem viu isso? Então, escuta isso aí, ó. Escuta isso. Quem já ouviu falar que aqui na Mundial é o seguinte, o dono daqui é o dono da cura? Levanta a mão. Quem já ouviu falar assim, lá na Mundial, o dono da cura, a palavra é outro lugar, quem já ouviu falar? Então escuta o que está escrito em Provérbios capítulo 4, Provérbios 4, versículo 22. A partir do 20 já, mostra lá, filhinho, por favor. Escuta isso aí, ó. Filho meu, atenta para as minhas palavras. Quem está falando isso aí? Filho meu, atenta para as minhas palavra, o que é? Pregação, não é isso? Aos meus ensinamentos inclina os ouvidos, não os deixes apartar-se dos teus olhos, guarda-os no mais íntimo do seu coração. Está falando de quê? Da palavra, é isso? Agora, para quem fala para você que aqui é só para cura, veja lá, ó. Porque são vida para quem os acha e saúde para o seu corpo. A palavra de Deus é o que para o corpo? Então por que que aqui acontecem esses milagres? Porque aqui tem o que? A palavra que cura. A palavra de Deus. Hã? Se é a palavra que dá saúde, se é a palavra que dá saúde, como é que pode ter esse milagre todo se não tiver a palavra? A origem do milagre é a palavra. Está escrito ali, em Provérbios. A origem do milagre é a palavora. Parabéns. Agora vocês vão descer, que eu tenho que começar a reunião. Nós estamos estreando o programa novo hoje. Ó, eu não sei até quando o meu colega lá vai deixar a gente lá no ar. Não é dele não, mas ele sabe que é, né? Aí deixa eu aproveitar hoje. São 11h32. Eu só sei que o sujeito vai gastar uma nota, porque me tira de uma e entra na outra. Aí daqui a pouco acaba o tarom dele, aí ele tem que me arrumar dele também. É, aí me arruma dele. É desse jeito. Tá? Oi, filhinho. Você quer uma toalhinha, filhinho? Você veio tranquilo, hein? O homem lá é... Ele é fominha, não quis deixar você dirigir. Mas na volta vai voltar dormindo, você vai ver. Fica atento, hein? Vamos lá, então. Curada de Cício Novalho. Fica de pé, corta tudo aí, irmão. Corta tudo que eu tô em rede. Eu quero começar a reunião, eles não deixam. É milagre pra todo lado. E papapá, que pepepe. Você é presente? E por que você não entregou? Pegar. Você não conhece ela, irmão. Como é que é o nome dele? Peraí, você conhece ele? Conheço. Qual é o nome dele? Eu não sei, mas... Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, o meu estado. Faz tempo que eu não vejo luz do dia. Estou tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Amém! Vem cá, irmão, tá enjoado, rapaz. Vem cá. Calma, filhinha, calma. Pastor, fica calma aí.
Curado? Jesus, peraí. Você vai falar daqui a pouco, mas peraí. Você tá bebendo minha água? O que é isso, ué? Hoje. Você conhece ela? Conheço a porra. Qual é o nome dela? É, Tereza. Ó, o amigo lá, o amigo lá, lá. Levanta a mão aí, amigo, com você. Aí, é você mesmo. É você mesmo, levanta. Olha lá, dá uma olhada, ó. Naquele lá, isso, esse aí, ó. Não, você sem resenha, eu lembro. Para de falar com o mandasse descer, dá um abraço logo. Peraí, você quer o quê? Engordar. Engordar? Isso. Eu quero emagrecer. Rapaz, ninguém tá satisfeito mesmo. Quer engordar, eu quero emagrecer. Tá doido, eu quero perder 10 quilos. Aquele que você trouxe pra mim, presente? Ah, tchau. Ah, presente também? Obrigado, desce aí, por favor, minha filha. Você não vai ter... Qual o nome dele? Luiz. Aquele ali? É. Você perguntou agora, né? Igreja de pé, vamos adorar? Tá estourando no Ibope lá a reunião, ué. Daqui a pouco os africanos vão subir aqui. Sem resenha, ficar tudo quietinho no canto. E aí eu vou despedir vocês que eu vou voar lá pra Marabá. Daqui uns dias eu vou voar lá pra Angola. Fecha os olhos, adore o nome do Senhor. Fecha os olhos e adore. Igreja, adore o Senhor agora. Adore o nome dele, igreja. Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, o meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estou tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer. Sou teu nome, tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Muda a minha história, ressuscita os meus sonhos. Transforma a minha vida, me faz um milagre. Me toca nesta hora, me chama para fora, ressuscita-me. Mestre, eu preciso de um milagre. Milagre. Transforma minha vida, o meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estou tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Não há outro que possa fazer aquilo que sou. Teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Muda minha história, ressuscita os meus sonhos. Transforma minha vida, me faz um milagre. Me toca
da vida, a força que há em mim. Tu és o Filho de Deus que me ergue pra vencer, Senhor de tudo em mim. Já ouço sua voz me chamando pra viver uma história de poder. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Toda a minha história ressuscita os meus sonhos. Transforma a minha vida, me faz um milagre, me toca nesta hora, me chama para fora. Demora em minha pedra, me chama pelo nome. Muda minha história, ressuscita os meus sonhos. Transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nesta hora, me chama para fora. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Ressuscita os meus sonhos, transforma a minha vida e faz um milagre. Me toca nesta hora, me chama para fora. Ressuscita a mim. Feche os olhos e adore. Feche os olhos e adore o nome do Senhor. Diga que o Senhor é maravilhoso, que o Senhor é grande e poderoso. Diga: Senhor, eu preciso da tua presença, do teu amor. Eu quero ser envolvido no teu amor. Aleluia. Oh, aleluia. Glórias e glórias te damos. Derrama o seu coração, igreja, agora. Derrama na presença do Senhor. Exalte o nome dele. Diga o que ele significa para você. O quanto você precisa dele. Diga: meu Deus, eu te amo, eu te adoro. Aleluia. O Senhor é o meu tesouro, é a minha alegria. O Senhor é tudo na minha vida. Mudou a minha história. O Senhor está tocando numa multidão agora. Meu Deus, envia o teu Espírito. Envia a tua presença, Pai. Oh, meu Pai. Toca nas vidas que se perderam por aí, estão desorientadas, estão confusas. Eles querem ser envolvidos. Eles sabem que, como homem, não podemos mudar a vida deles. Mas que o Senhor pode. Aliás, o que eu não posso fazer, o Senhor pode. O que os homens não podem fazer, o Senhor pode. O Senhor é Deus sempre eterno. Deus de verdade. Deus poderoso. Aleluia. Oh, aleluia. Adore a Ele. Como bate. Adore o nome do Senhor. Eu preciso de um milagre. E só o Senhor pode fazer.
Eu farei o que for preciso pra que ouça minha voz. Filho de Davi, socorre-me. Sem ti eu sou tão frágil. A tua mão me sustenta de pé. Mesmo que tudo se acabe, ainda me resta a fé. O que eu não posso fazer, tu podes. Tu podes. A mudança que eu preciso, tu podes. Tu podes. O milagre que eu espero, tu podes. Senhor, vem me socorrer. Eu tomo posse. A minha bênção, Senhor, eu tomo posse. Abra as mãos para receber. Receber. Como Bartimeu, eu preciso de um milagre. Só o Senhor pode fazer. É maravilhoso. Eu farei o que for preciso pra que ouça minha voz. Filho de Davi, socorre-me. Sem ti eu sou tão frágil. Sustenta de pé, mesmo que tudo se acabe, ainda me resta a fé. O que eu não posso fazer, tu podes. Tu podes. A mudança que preciso, tu pode. Tu pode. O milagre que eu espero, tu pode. Senhor, vem me socorrer. Socorrer. O meu milagre, Senhor, eu tomo posse. A cura que eu preciso, eu tomo posse. Eu tomo posse. A minha bênção, Senhor, eu tomo posse. Abra as mãos para receber. O que eu não posso fazer. Solte a voz, igreja. A mudança que eu preciso, tu podes. Tu podes. O milagre que eu espero, tu podes. Senhor, vem me socorrer. Eu tomo posse. A minha bênção, Senhor. Eu tomo posse. Abra as mãos para receber. Receber. O meu milagre, Senhor. Eu tomo posse. Eu tomo posse. A cura que eu preciso, eu tomo. Eu tomo posse. A minha bênção, Senhor, eu
toma posse. Abra as mãos para receber. Bendito é o nome do Senhor. Feche os seus olhos e adore o nome dele, igreja, agora. Não adore a homens, nem se curva para eles. A palavra não permite isso. Não se curve para os ídolos. Sejam eles homens ou estátuas, ou os poderes deste mundo, mas renda-se ao Senhor agora, e diga: Senhor, eu me rendo a Ti, porque o Senhor é Deus. Diga: Senhor, eu me rendo a Ti, porque o Senhor é Deus. E o Teu poder se manifestou nesse lugar hoje. Diga: Senhor, eu Te adoro, eu Te amo. Aleluia, aleluia, aleluia. Como é maravilhoso Te adorar. Tu és bendito, Senhor. Aleluia. Porque dEle, por Ele, adore o nome dEle. São todas as coisas, porque dEle, por Ele, para Ele são todas as coisas, porque dEle, por Ele, puxa o sol, Senhor, agora. Para Ele são todas as coisas. Nosso Deus e nosso Pai, nós oramos pela restauração do Teu povo, para que sejam tocados, Pai, pelo Teu poder,
envolvidos na tua presença. Toca na saúde, na vida financeira, na família, na vida conjugal, sentimental. Toca nos caminhos deles. Os que se encontram preocupados, aflitos, abalados. Pessoas que já tentaram de tantas maneiras e viram as portas se fechando. E hoje eles encontraram a tua palavra, o teu milagre, os testemunhos. E estão cheios de esperança, Pai. Eles sabem que essas coisas não provêm de homens. O homem não pode fazer coisa alguma se do céu não lhe for dada. Está escrito isso. Toca neles, Pai. Na saúde deles. Toca na criatura que está lá num presídio, no hospital, ou em casa, preocupado com o filho, com a filha, preocupado com o marido, com a esposa, e restaura, Pai, de vitória, Senhor. Meu Deus, faz o que ninguém conseguiu fazer. Faz para que saibam que o Senhor é Deus. O Senhor não é homem. Não. Restaura a vida deles, Pai. Liberta-os das drogas, do crack, da cocaína, de tudo que é imundice, do alcoolismo, da jogatina, do ódio, da mágoa. Transforma, Pai. Transforma, sim, poderoso Deus, porque de fato nós não podemos fazer nada se não vier dos céus, se não vier de Ti. E nós, na nossa insignificância, Pai, tão pequenos que somos, gostaríamos e faríamos, se pudéssemos, Pai, tantas coisas. Mas o Senhor, que é Pai, que é Deus vivo e verdadeiro, não há de deixar, Senhor, passar. O Senhor há de atender e há de fazer, Pai, o milagre que essa pessoa tanto precisa e pede. Porque o Teu poder é infinito. A Tua misericórdia é infinita. Então, por favor, nós Te pedimos, Pai, toca nessa pessoa e transforma. Toca, Senhor, e restaura. Passa com Teu poder e faz o que homem algum pode fazer, porque a glória será dada a Ti, porque só o Senhor pode. E o Senhor pode e faz, então por favor, faz, Pai. Tira o desespero, a angústia, a depressão que tem afligido tanto essa pessoa, Pai, que já não consegue mais dormir. Não tem remédios, meu Pai, que tire a dor dessa pessoa. Então toca, Pai, por favor, no mais íntimo e arranca este mal. Repreende, Senhor, todo o mal, pois queremos ser testemunhas vivas do Teu poder. Mostrar, Pai, o Deus maravilhoso e tremendo que Tu és, e o Teu povo vai mostrar e o mundo vai saber. Vai saber que o Deus que nós servimos é vivo e poderoso, está em nosso meio e faz grandes obras, porque a Tua palavra é viva neste lugar. Cuida, Paizinho, do Teu povo, transforma. Nós Te pedimos para a glória do Teu nome, Pai, em nome de Jesus. Sim, Senhor, em nome de Jesus. Toca neles, Pai. Toca nos seus filhos. Liberta da depressão. A depressão profunda.
da angústia, das dores, das perturbações. Liberta, Senhor, de todos os males, e o mundo saberá que o Deus dessa obra é Deus, e nenhum testemunho falso, nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Igreja, levanta as mãos, receba a unção. A unção de cura, de libertação, de prosperidade, de vitória. Receba agora, em nome de Jesus. Meu Deus, unge agora, Pai. Unge poderosamente. E abençoa os teus filhos. Aonde eles tocarem, será abençoado. Aonde eles chegarem, o Senhor estará com eles. Põe as mãos na cabeça, no local da enfermidade. E orem assim, em nome de Jesus. Toda doença, toda miséria, toda dívida, perturbações, aflições, angústias, desespero da minha vida, dos meus caminhos, da minha casa, para sempre. Doenças, demônios, aflições, dores, em nome de Jesus. Joga as mãos e diga: sai, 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 sai. Em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Abre os olhos agora. Graças a Deus. Respira fundo. Gente, hoje Deus tocou poderosamente na sua vida. Quem foi curado hoje aqui, levanta a mão, olha quanta gente. Quanta gente. Olha só. Eu vou ler a palavra, deixa eu ouvir essa senhora, essa jovem senhora. Cadê sua esposa, tá aí? Aqui, ó. O que houve, filhinha? A minha filha, quarta-feira, caiu da cama, de repente começou a soltar sangue pelo ouvido. Aí eu corri com ela pro hospital, chegou no hospital, o médico já falou, eu tenho que internar a mãe. Essa criança tá com coágulo no cérebro, a gente vai ter que abrir a cabeça dela para drenar o sangue. Eu falei, meu, eu não, Deus, aceito, se existe um Deus na vida do apóstolo, minha filha não vai ter nada e nada de mal vai acontecer com ela. Aí quando veio o doutor, pediu para fazer o raio-x e já fazer a tomografia. Aí eu já peguei a toalhinha, coloquei na cabeça dela e falei, em nome de Jesus, quando eu chegar, esses exames não vai dar nada. Aí os exames chegou no hospital, o médico olhou, não deu nada. Aí falou, mãe, a gente tem que passar no otorrino para ver o que, que aconteceu, porque não tem explicação esse sangue. Aí eu falei assim, em nome de Jesus, falou, não deu nada, falou. Vem aqui com seu marido, vem com a gente. Presta atenção como é que funciona a obra de Deus. O filhinho dela caiu, é filhinha, né? E começou a sair sangue. Você conhece ela, filhinha? Ela é da igreja lá. No... Você conhece ela? Conheço. Vocês são de onde? Dos Três Corações. Aí, com três corações, minha filha. Esses dias quase fizeram um meu parar. Eu bem que desejei ter pelo menos dois. Com três corações aí é diferente. O Pelé é de lá. É verdade? Verdade. Você é o esposo dela? Sou. Você viu o bebezinho cair? Vi, eu tava no momento, aposto, eu tava dormindo e com o programa do senhor ligado. Aí ela brigando comigo, eu acordava, eu tava cochilado. E a menina na cama. E ela limpando o banheiro. Aí fez um barulho, eu acordei. Aí ela foi lá correndo, ela tava até sem roupa. Pegou a menina, na hora que ela virou, o ouvido dela tá saindo sangue. Do bebê? Do bebê. Aí eu fiquei desesperado, corri pra um lado, pra um outro, liguei pro táxi, nada de vir. Aí nós descemos, Deus já enviou um carro direto, o cara já parou, entra aqui, nós já entramos. Tanto que nós chegamos no hospital,
Chegou lá o doutor e falou, não, vai ter que internar. Eu assinei e depois ele me ligou, porque eu fui lá em casa buscar roupa. Ele falou, você é o pai da criança? Eu falei, sou, o negócio é grave. Eu falei, por quê? Ele falou, vem aqui que nós vamos conversar. Aí chegou lá em casa, eu orei, deixei a televisão ligada e um copo d'água e fui para o hospital. Chegou lá, tava chorando, nervosa. Você orou? Aí eu orei, pedi a Deus, falei assim, se existe um Deus na vida do apóstolo, minha filha não vai ter nada. Aí depois de fazer todos os exames, não deu nada. Aí o médico só falou assim, mãe, a gente tem que passar no otorrino, porque é inexplicável o que aconteceu. E eu com a toalhinha na cabeça dela, todo mundo no hospital me olhava, como se diz, nossa, o que ela está fazendo com isso na cabeça da menina, se já não tem jeito mais? Eu já acho diferente, eu acho que eles olhavam. Porque aonde a gente vai, a gente vê essa toalhinha. Até os médicos mais bem conceituados, renomados deste país, usam. É. Eu pedi a um bispo meu para ir visitar um prefeito de uma grande cidade desse país e pedi uma praça para a gente fazer a reunião. Ele chegou lá no gabinete do prefeito. Falou, prefeito, deixa eu me apresentar, eu sou o bispo fulano de tal, o apóstolo pediu para eu vir aqui ver se o senhor concede para nós aqui, uma autorização assim, assim. Aí o prefeito abriu a carteira, puxou a gaveta, pegou a carteira, abriu e falou, por acaso, me dá aí, cadê a toalhinha que tava aqui? Me ajuda aí. O prefeito falou, por acaso é essa aqui? Já está concedido porque eu tenho muito milagre na minha vida. Filhinha, é que a gente já anda cabreiro. Quando olhou de banda, eles devem ter olhado assim, nossa, onde ela conseguiu essa toalhinha? É desse jeito. É. Gente, olha o bebezinho, dormindo feito uma anjinha. Saindo sangue pelo ouvido. O médico falou, essa criança, uma criança cai da cama, começa a sair sangue pelo ouvido. Não tem jeito de pensar coisa boa, não tem? O médico falou, tem um coágulo no cérebro. E ela falou, se existe um Deus na vida do apóstolo. Aí eu pergunto, contra o apóstolo é fácil de lutar. Mas lutar contra o Deus do apóstolo aí é complicado. Quem concorda? Aí é arrumar, como diz lá na minha terra, sarna para se coçar. É, aí é. Aí, meu irmão, a coisa muda de figura. O Valdemiro não é nada. Esses dias Deus tem falado muito comigo. É, eu estava lendo sobre o Josafá. Eu estava precisando ser fortalecido. Deus falou para mim também. Falou, a peleja não é sua não, deixa comigo. Deixa comigo. Olha isso aí, ó. Olha isso aí. Eu queria que alguém chegasse para esse moço, para esse jovem pai, para essa jovem mãe, e tentasse jogar eles contra essa obra, dizendo, Deus não está no Valdemiro. Hein? Jamais conseguirá, porque o Deus do Senhor é um Deus muito forte, um Deus de verdade. Ele atendeu? Atendeu. Na hora que eu falei, eu acho que eu não precisava nem eu ter pedido, porque o Deus do Senhor é muito forte. Eu falei, Deus, a minha fé é muito pequena, mas eu sei que a fé do apóstolo é grande demais para curar a minha filha. Ele era drogado também? Hã? 5 anos na cocaína e 10 anos na bebida. Cristo credo. Hã? Faz 1 ano que eu parei, né? Você parou, Deus tirou? Deus o tirou. Como é que é? Tinha uma dívida no banco de 26 mil. O pastor fez um voto do trigo na igreja, eu pegava o trigo, jogava tudo na fatura, no cartão. Aí um dia o gerente do banco me ligou, vem aqui no banco. Aí eu falei pra minha mulher, eu tava desempregado, eu não vou, porque não tem condição. Aí um dia nós andando lá, o pastor falou, vai lá. Eu peguei e fui lá. Aqui que aconteceu, de 26 mil caiu pra R$1.000. E eu não tinha R$1.000 pra pagar. Aí eu tava vendendo a minha moto, fazia 6 meses. Eu fui cortar o cabelo no barbeiro. O barbeiro falou pra mim, vão lá no banco, eu vou arrancar 1.700 pra pagar tua moto.
Não tinha o dinheiro. Quitou a dívida. Tô aqui, ó. Tá quitadinha. Cadê o Chiquinho? Ô, Chiquinho. Ô, Chiquinho. Pera aí, mulher. Calma. É milagre de maior, mas... Quer dizer que é 26 mil caiu pra quanto? R$1.000. É forte, hein? Era drogado, hã? Quando eu mexia com droga, eu passava lutas dentro da minha casa. Minha mãe me ajudava, meu irmão. Quando eu ligava a televisão no programa do Apóstolo, meu irmão já falava, já vai ligar nesse programa. E a minha mulher... Não traga fofoca, não. Aí um dia eu falei... Não, sem fofoca, por favor. Aí um dia eu cheguei, briguei com ela, ela tava grávida, deu polícia, deu tudo. Eu fui preso, voltei. Um dia eu joelhei. Foi preso? Fui. Joelhei no banheiro pra ela chorando. Eu falei, nunca mais, sou apóstolo fungido de Deus, nunca mais vou pôr uma bebida, uma droga, um cigarro na minha mão. Desse dia, acabou. Deus profetizou e vai profetizar mais. Em nome de Jesus. Que maravilha. É desse jeito, é a vitória, filhinha. Não posso falar mais, não. Eu vou viajar daqui a pouco, irmão. Não, não, não. Bebe tudo, suco, água. Vamos ler a palavra agora. Ah, meu Deus, ajuda a descer aí, irmão. Vive Esperança é meu novo livro. Eu achei meio caro esse livro. Por isso que eu estou dando um desconto. Como ninguém comprou ainda, estou lançando. Quem nunca veio aqui? Nunca, você nunca veio aqui? Então deixa eu fazer um lançamento do meu novo livro, pega aí. Livro de escritor mesmo, de verdade, o lançamento é outro, uma noite de autógrafo. O meu lançamento é jogar. Como ninguém compra. Peraí, me ajuda aí, né, gente? Peraí, ó. Aí não dá, ué. Ajuda aí. Daqui uns dias já vendeu mais de 1 milhão, você vai ver. É. Ó, peraí. O livro custa R$20. Viva a Esperança, lembra da palavra? Ué, já comprou já? Peraí, quem comprou meu livro? Quem comprou? Tua, se soubesse, nem tinha lançado, então. Cadê ela? Brincadeira, né? Você vai ler? Não, você vai ganhar o livro. Você vai ler? Abre o livro aí pra ver como é que é bonito por dentro, abre. Esse livro está ilustrado igual o do Papa. Quando eu morava na roça, levava lá o livro do Papa, a Bíblia, né? Ilustração, achava bonito. Fizeram mil ações, que legal, hein? É igualzinho do Papa, é. Olha lá, ó. Mostra. Esse livro, ah, é por isso que ele está comprando caro. Custa caro fazer um livro desse. Peraí. Essa árvore aqui que está no livro? Olha a árvore que está no livro, gente, na capa do livro. Aquela árvore ali, ó. Viu? Como é que chama isso aí? Como é que chama? Eu achei que fosse bonsai. É bonsai? É bonsai. Eu não sou japonês. Lá me chamam de japonês preto, lá no Japão, mas não sou. Olha lá, ó. Tá bonito, rapaz, parecendo do Papa. Agora leia lá pra você ver. Leia lá. Gente, viva a esperança. Custa R$20 o livro, só que os primeiros 10 mil, vou dar um desconto, vai ficar. Quer dizer, eu pedi pro Chiquinho dar, mas ele é mineiro. Ele tá chiando já. Os primeiros. Vocês pagaram quanto? Você pagou 20? Então tá errado. É, porque eu lancei lá em Santa Amaro hoje o preço, porque não deu tempo de chegar aqui. Ele deu um desconto de 20%, vai custar 16. Mas como é para obra, não é para minha conta, é para obra, então deixa os 20 mesmo, tá? Mas quem os próximos compra o 16. Que maravilha. O bispo, ah, ele é mineiro também, foi o bispo que vendeu por 20, né? Eu, como eu saí muito tempo lá de Minas, entendeu? Aí eu dou desconto, mineiro é difícil dar desconto, brincadeira. Deixa eu ler a santa palavra, porque daqui a pouco a gente tá saindo fora aqui, hein? Isaías 44, ei, palavra, é forte isso, Isaías 44, verta o bálsamo, ué, já foi embora o pessoal? Mas o negócio é aqui, eles estão mandando ele pro lugar errado, hein, eles estão indo de que esse rapaz, o pessoal da banda? Ih!
rapaz. É? Você sabe puxar ou tocar o soldado ferido, hein, irmão? Há muitos feridos chorão de angústia e de dor. Não, não é pra você cantar, não, é pra tocar só. Peraí. Isaías 44. Daqui a pouco eu vou sair correndo aqui. Não é pro banheiro, não, porque eu vou tomar banho ainda pra viajar. Se eu não tomar banho pra viajar, chega lá, começa a cair gente igual dominó deitando. Aí você vai olhar na televisão, o homem hoje tá ungido. Mas negócio é feio, você sabe, né? Peraí, ó. Então vamos lá. Isaías 44. O Senhor é o único Deus. Leia comigo, repita, por favor. É verdade isso? É verdade. Agora, pois, ouve, ó Jacó, servo meu, ó Israel a quem escolhi. Assim diz o Senhor que te criou e te formou desde o ventre e que te ajuda. Olha lá. Deus, ele formou você, ele me formou desde o ventre e é ele que nos ajuda. Desliga os microfones, por favor, irmão. Os outros me estão atrapalhando aqui, ó. Alguém está com o microfone ligado, não adianta pedir, e está atrapalhando aqui, ó. Desliga os outros, deixa só o meu ligado, por favor. Então, o salmista Davi falou no Salmo 139 que Deus o visitou, quer dizer, o viu na substância ainda informe. Ele nem tinha sido formado e Deus já tinha visitado ele. Olha lá. Os teus olhos me viram a substância ainda informe. Ele nem existia ainda, não tinha saído da barriga da mãe, na verdade nem tinha sido formado ainda, a barriga da mãe, e Deus já tinha visto ele. Essa era a fé dele. Presta atenção na palavra, por favor. Por favor, não se distraia com nada. Então é esta fé que leva uma pessoa a vencer. Não se iluda achando que a qualidade de vida que você procura está neste ou naquele homem, neste ou naquele político, neste ou naquele profeta, neste ou naquele apóstolo, não está. A qualidade de vida que você busca virá através da fé em Jesus Cristo. Então, Deus, ele, nos Isaías 44, ele diz assim, presta atenção. Assim diz o Senhor a palavra, ó, que te criou, que te formou desde o ventre. E que te ajuda. Não temas. O que quer dizer isso? Não temas quer dizer o quê? Quantas vezes Deus nos encoraja na Bíblia? 306 vezes. Tem gente procurando até hoje, contando para ver se consegue. 366. Não temas, ó Jacó, servo meu, amado, a quem escolhi. Porque derramarei água sobre os sedentos e torrentes sobre a terra seca. Derramarei água sobre os sedentos. Sedento. Sede, sede é o que é falta, necessidade. Por exemplo, eu encontrei hoje alguém na porta da igreja lá, num estado terminal com câncer, quer dizer, a pessoa estava sedenta de quê? De saúde. E para Deus derramar água sobre aquela pessoa sedenta, o que ele tem que dar para ela?
Vocês não estão me ouvindo direitinho, não? A cura. Que água é essa? A água do doente é o quê? A água do endividado, do miserável é o quê? Essa água, derramarei água sobre o sedento. Uma pessoa com sede, ela não pensa em outra coisa. É. Ela quer água. Só que há muitos tipos de sede. Tem sede de justiça, sede de saúde. Aquele que é humilhado neste mundo, que é fracassado, seus projetos não dão certo. Esse derramarei água sobre o sedento. Deus está dizendo, eu vou suprir você, eu vou fazer você ser alguém. É isso que ele está dizendo. Derramarei o meu espírito sobre a tua posteridade e a minha bênção sobre os teus descendentes. Posteridade é o mesmo que descendente. Posteridade é o que vem depois, meus filhos, meus netos, bisnetos. Então, continuando, diz assim, e brotarão como a erva, como o salgueiro junto às torrentes das águas, as correntes das águas. Onde irá? Eu sou do Senhor. Que maravilha. Outro se chamará do nome de Jacó. E outro ainda escreverá na própria mão. Eu sou do Senhor. E por sobrenome, tomará o nome de Israel. Diga, eu sou do Senhor. Isso foi profetizado, ó. Tem alguns de vocês aqui que tinham raiva de crente, de igreja evangélica. Quem que não podia nem passar na frente da igreja? Levanta a mão. Aí. Mas hoje você diz o quê? Eu sou do Senhor. Porque o Senhor derramou água sobre a sua vida quando você tinha sede. Ou seja, o Senhor respondeu a sua oração, o seu clamor, e te trouxe para junto dele. Amém? Então, eu e você vamos ter o que a nossa fé nos proporcionar em Deus. É? Cada um só vai ter isso, seja bispo, seja apóstolo, seja pastor. Um líder de uma igreja falou, apóstolo, o que eu faço para ter igreja cheia como a sua? Para ter as reuniões como a sua? Eu falei, ah, meu filho, é difícil ensinar isso. Mas o que o senhor fez? Eu falei, eu não fiz nada. Não. Mas como assim? Eu falei, nada. Ele falou, mas eu vejo os milagres, mas eu não faço milagre. Ele falou, eu sei. Eu falei, então. Eu falei, aprende uma coisa, isso aí eu posso te ensinar. A minha fé, meu Deus, ele vai me dar tudo de acordo com a minha fé, e vai te dar tudo de acordo com a sua fé. A minha igreja enche assim, porque é assim que eu vejo a minha igreja. E quando não tinha ninguém, era assim que eu via a minha igreja. É, quando não tinha ninguém. E quando esses que acham que pode destruir a obra se levantam contra ela, isso não abala o meu coração. Pelo contrário. Aí é que eu sei que o nome do Senhor será mais glorificado ainda. Então, continuando, diz assim, assim diz o Senhor, Rei de Israel, seu Redentor, o Senhor dos Exércitos, eu sou o primeiro e eu sou o último. E além de mim, não há Deus. Olha lá. Eu sou o primeiro e sou o último.
E além de mim não há Deus. Esse negócio de religião, Deus desse ou daquele, isso é conversa. Não existe um Deus exclusivo do Valdemiro, deste ou daquele líder, dessa ou daquela religião. Isso é coisa de homens enciumados, preocupados. A falta de fé, né? Isso é característico de quem não tem fé. Se preocupar com a igreja dos outros ou com a vida dos outros é característico de quem não tem fé. Quem tem fé não precisa disso. Não. Não precisa. Porque a sua fé vai dar o que você busca. A minha fé, ela me dá tudo que eu busco e ainda dá para milhares e milhares, milhões e milhões de pessoas. É? Então, não se desespere, não se apavore, não vai se perder porque você não consegue ver uma saída, você não consegue ver o horizonte. Porque só existe um Deus, é o mesmo que te escolheu desde o ventre da sua mãe. Você quando olha para trás e fala, meu Deus, eu passei por tanta coisa. Passou porque Deus já tinha visto você no ventre da sua mãe. E ele já sabia de tudo. Está escrito isso. É. Um homem de Deus disse que os seus dias estão todos bem contados. Contados. Até os cabelos da cabeça, diz a palavra. Deus sabe de tudo. É. Todos os meus dias, ó. Na verdade é outra passagem que fala. Ele contou os meus dias. Deus, ele não é como o homem, não. Você não veio aqui buscar minha proteção. Eu não tenho sombra para te proteger. É na sombra do Altíssimo que você vai se esconder. É? Do Todo-Poderoso. Você veio ouvir o que ele tem para dizer. E ele está dizendo a você. Ele primeiro, sem que eu abrisse a boca, fez o cego enxergar, o surdo ouvir. É. E os que viviam na humilhação, no opróbrio, testemunharem. Ele agora está dizendo que quando você não existia ainda, ele já te conhecia. O único. É. Enquanto médico, pai e mãe, preocupado, faz ultrassom para ver se é menino ou menina. Quando você estava na substância ainda informe, Deus já sabia como seria. E ele diz assim, continuando lá, por favor, meu filho. Por favor. Versículo 6. Assim diz o Senhor, Rei de Israel, seu Redentor, o Senhor dos Exércitos. Eu sou o primeiro e sou. Além de mim não há Deus. Não. Significa que as igrejas, as religiões não deveriam brigar. Não. Porque se alguém afirma ter o Deus vivo, então tem mais é que dar glória a Deus pelo crescimento da sua obra. Quem concorda comigo? É? A obra que traz a existência que não existe, mostra coisas que só víamos na Bíblia. Só na Bíblia a gente via isso, que nós vemos hoje. Então Deus, ele está dizendo que
solução, o socorro, a proteção, o descanso, a tranquilidade. Tudo isso está nele. Amém, gente? Só nele. Eu quero orar por vocês daqui, do Brasil inteiro, do mundo. Mas eu queria dizer a você que você que está do outro lado, você vai ter sempre esta mensagem, esses milagres, a oração, o louvor que você acompanhou hoje aqui. Mas que isso custa caro, e além de custar caro, custa dor de cabeça daqueles que querem nos tirar de todo lugar que a gente entra. É um projeto deles. Eles tinham outro projeto. Aí viraram o canhão para o nosso lado agora. É estranho porque evangélicos, católicos, muçulmanos, budistas, o rabino, o judeu, né? Todos recebem essa obra como obra de Deus. Quem sabia disso? Vocês viram o rabino aqui, não viu? Contando milagre. Então é muito estranho isso, mas nós vamos em frente, amém? Eu queria que você que está em casa, vocês que estão aqui, ajudassem essa obra. Ajude a gente. Ajude a obra de Deus. Você deve investir nessa obra, se tornando um dizimista fiel. Quem gostou da igreja ter entrado hoje, estreado hoje na rede TV de televisão? Seus amigos, seus parentes vão ligar do Brasil inteiro e falar: eu te vi aqui na Sky, na Net, na Vivo, na Claro, na Escuro, em tudo que é lugar. Até no Escuro vê, porque é digital, né? Todo lugar. Como é que chama aquela lá do Ceará? É GTV, né? Hein? É. GVT, é isso, né? Bispo França hoje nem foi, peguei, tá assistindo lá. Bom, nós vamos agora orar. Quem entendeu? Quem sentiu o poder de Deus hoje? Eu queria que depois eu vou receber aqui, sem resenha, sem barulho, sem tumulto, os africanos que nos visitam hoje, todos vestidos de uma forma muito especial, ó. Com trajes característicos da África. Daqui a pouquinho, tá? Já vai subir já. E nós vamos encerrar depois na Rede TV, daqui a pouco, daqui a 15 minutos, com a imagem do pessoal aqui da África. Se tiver a imagem da nossa igreja lá na África também, coloca aí. E eu quero contar com vocês, principalmente esses dias. Queria que você honrasse, pegasse também o passaporte TV Mundial, você toma a benção. Quem já tem, levanta a mão. Quem tem honrado fielmente, faça isso, a gente ajude, tá bom? E ora por mim, e logo mais, eu vou transmitir, nós vamos transmitir ainda no 21, espero que esteja ainda hoje. Mas senão, você vai acompanhar no 25. Ah! Eu pedi para sintonizar. Quem já achou o 25? Levanta a mão. Quem já achou? Faz assim. Uma parte já achou, né? Quem conseguiu? Levanta a mão. No analógico, né? 25 analógico. É na net, não. É aberto. 25 aberto. Não, ainda no 21. Mas quem já acessou no 25? Levanta a mão. Dá uma mexida na sua antena lá. E eu queria que você acompanhasse logo mais a transmissão do culto lá do Marabá, tá bom? Nós vamos orar agora, por favor, a equipe da África. Tem que ser bem rápido, sem resenha, por favor. Tira o câmera da frente aí, irmão, senão vai atrapalhar aí. O Paraguai, deixa o povo passar aí, meu filho. Ah, meu Deus do céu. Deixa o povo passar. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades.
Parabéns, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Olha só que maravilha, que povo bonito, ó. De um lado aqui a juventude. Nós os filhinhos. Muitos aqui ex-drogados. Muitos aqui ex-rebeldes. Hoje na presença de Deus, né? Que coisa linda. Tô atrasado, irmão. Você tem que entender isso. Você já é pastor de muitas ovelhas. Entende isso, ó. Você sabe que são 4 mil quilômetros quase daqui lá. Olha a África aqui, ó. Angola, mandar um beijo também para Moçambique, África do Sul. Povo bonito, ó. Eu queria aproveitar e pedir, né? Eu não sei se a uma senhora ilustre lá, deputada, secretária do governo lá está aqui hoje, né? Mas eu queria pedir a vocês que ajudem lá, porque graças a Deus foi autorizado lá. Só que precisamos que o documento chegue lá. Nós enviamos para lá o bispo Márcio, o missionário Salviano, você já deve conhecer. E eu quero estar lá em breve. Ô bispo Careca, para de... Dá essa foto aí, irmão. Fica perturbando meu povo, não. É. Então, olha aqui. Ajudem a gente, vocês aí na África, vocês aí em Angola. Em breve eu vou estar aí com vocês. Nós vamos lá, tá cantando e dançando. E glorificando. Agora eu posso fazer um pedido a vocês? Quando eu vou... Peraí, calma. Quando eu vou lá na África, o meu medo é esse. O próprio governo também, porque as pessoas vêm correndo para cima da gente. E como tem uma multidão, aí pisam pessoas, não podem. Quando eu for lá, eu vou exigir que fique todo mundo no seu lugar. Amém? Quem vai se comportar? Vamos ver. É muita gente, né? Olha que povo valente, vem lá da Angola. Eu queria agradecer a vocês pelo carinho e dizer que nós amamos vocês de todo o coração. Eu sou filho da África, sou descendente da África. E eu queria que vocês estivessem sempre orando por nós. E a juventude aqui, que tem uma força muito grande na oração, orem pelo apóstolo, tá bom? Pela bispa, por nós, pelo ministério. E nós vamos sair na rua evangelizando, tá? Se pensam que podem nos parar, estão enganados. Nós vamos no corpo a corpo. E eu e vocês, nós temos a nosso favor uma coisa. Olha só. Nós dessa igreja, nós temos a nosso favor uma coisa. A gente pode chegar para a pessoa e falar, vem e vê. Coisa que muita igreja não tem, não é verdade? Quem pode falar isso? Vem e vê. Quem viu o milagre hoje aqui? Quem recebeu o milagre? Você vai ver. Então nós vamos orar agora. Vamos orar, eu e a bispo vamos orar. Eu queria que vocês ajudassem essa obra. Tá? Então, não saia ninguém enquanto não terminar. Amém, gente? Que o bispo vai orar conosco também, porque eu vou ter que tomar um banho correndo ali. Para não desmaiar o povo todo lá, né? Só metade. É. Eu agradeço a vocês o presente. Recebe o presente aqui, ajuda aqui, por favor. Não dá para dar um abraço individual em cada um, mas Deus abençoe vocês. E a toda a igreja pelo carinho. Não posso falar, filhinha, agora eu estou atrasada. Filhinha, você vai cantar daqui a pouco, mas não, eu tenho reunião a 4 mil quilômetros daqui, filhinha. Entende isso. Gente, vamos orar? Põe a mão sobre o seu coração e os da África e os jovens também que estão aqui. Fica quietinha aí, filhinha, por favor. Feche os seus olhos, nosso Deus, nosso Pai querido e amado. Nós te glorificamos, Pai, te adoramos, te exaltamos.
Te agradecemos pelas maravilhas que o Senhor fez hoje aqui. Pelas maravilhas que o Senhor está fazendo, esta multidão que veio da África hoje. Esse povo tão valente, Senhor, tão especial. E abençoa aqui também a todos os brasileiros e de todas as nacionalidades. Abençoa o Brasil e o mundo. Abra as janelas dos céus e derrama bênçãos sem medidas. Prospera a vida desse povo. Faça-os crescer. Faça-os te glorificar com o testemunho deles, Pai. Sim, meu Deus, porque eles te glorificando, o mundo vai ver o teu poder. Eles são, sim, as testemunhas vivas do teu poder, como o teu servo pregou hoje, Pai. E nós havemos de glorificar com as bênçãos e os milagres que o Senhor há de derramar e tem derramado em nosso meio. Então cuida de cada um, e eles levantam agora a peça de roupa do ente querido, a fotografia, para serem abençoados, Pai. Visita, Senhor, cada um que não pôde estar aqui, mas está sendo representado pelo documento dessa mãe, Senhor, que chora pela libertação do filho, pela peça de roupa, Senhor, dessa outra que deixou enfermo em casa, mas que o teu poder já alcançou, porque nós temos certeza que o Senhor, meu Pai, visitou cada um deles, e entregamos todos em tuas mãos, abençoados para a glória do teu nome, Pai. Que essa bênção, meu Deus, se estenda e que o teu poder se faça, meu Senhor, na vida de todo o teu povo, daqueles que creem, daqueles que chamam pelo teu nome, Senhor. Tu és maravilhoso, nós te exaltamos, nós te glorificamos. O Senhor é tudo na nossa vida, o Senhor é tudo para nós. Toma, meu Deus, e abençoa a vida do teu povo e de todos que aqui estão, no nome do Senhor Jesus. Amém? E graças a Deus. Glorifica bem forte, igreja. Bem forte ao nosso Deus agora. Olha só, nós vamos agora honrar a Deus, gente. Pega nas mãos o seu dízimo, sua oferta. Não sai ainda. Nós vamos honrar a Deus e logo em seguida vamos terminar a reunião. Então pega nas suas mãos o seu dízimo, a sua oferta, o melhor que você tem, tá? Pega nas suas mãos agora e apresenta para Deus neste momento, tá? Pai querido, Pai amado, abençoa as ofertas, os donativos, a fé, o carinho de cada uma dessas pessoas. Derrama do teu poder, Senhor. Abençoa prosperando em nome de Jesus. Pega o seu